Olá, queridos e queridas do canal Mais Saúde para você. Bem-vindos ao nosso canal. Chegando agora com mais um vídeo que vai fazer com que você conheça mais uma doença que nós nos deparamos no dia a dia. E hoje vamos falar sobre bruxismo. O que é sintomas, causa e tratamento. O bruxismo é o ato inconsciente de apertar ou ranger os dentes de forma constante e excessiva, o que causa uma pressão sobre os dentes e tensão nos músculos responsáveis pela mastigação, levando ao surgimento de sintomas como dor nas articulações da mandíbula ou dor de cabeça ao acordar, além de causar desgaste ou amolecimento dos dentes. O bruxismo pode ocorrer em qualquer hora do dia, mas é mais comum à noite, durante o sono, sendo conhecido como bruxismo noturno, e normalmente é causado por fatores psicológicos, como estresse ou ansiedade, mas também pode estar relacionado com fatores genéticos ou respiratórios, como a apneia do sono, por exemplo. É importante que na presença dos sintomas seja feita uma consulta com médico ou dentista para identificar a causa e iniciar o tratamento mais adequado, que normalmente inclui a utilização de uma placa de bruxismo na hora de dormir para evitar o desgaste dos dentes e, em alguns casos, a utilização de remédios relaxantes musculares. E quais são os principais sintomas do bruxismo? Os sintomas do bruxismo normalmente são percebidos quando a pessoa acorda, pois devido ao apertar ou ranger constante dos dentes, os músculos do rosto podem ficar doloridos. Além disso, outros sintomas do bruxismo podem ser desgaste da superfície dos dentes, amolecimento dos dentes, dor nas articulações da mandíbula, dores de cabeça ao acordar, cansaço diurno, pois a qualidade do sono é diminuída e muito. Caso o bruxismo não seja identificado e tratado, pode haver desenvolvimento de problemas que envolvam o funcionamento de articulações temporomandibular, conhecida como ATM, que é ligada à mandíbula ao crânio. E quais são as possíveis causas do bruxismo? O bruxismo noturno nem sempre possui uma causa definida. No entanto, pode acontecer devido a fatores genéticos, neurológicos ou respiratórios, como ronco, apneia do sono, por exemplo. Além de também poder estar relacionado com fatores psicológicos, como estresse, ansiedade ou tensão. O consumo excessivo de cafeína, álcool, fumo, uso frequente de drogas, também pode aumentar a frequência do bruxismo, tanto durante o dia quanto durante a noite. Além disso, o refluxo também pode favorecer o bruxismo. Isso porque a diminuição do pH do esôfago aumenta a atividade no músculo da mastigação. E como é feito o tratamento contra o bruxismo? O tratamento do bruxismo tem como objetivo aliviar a dor e evitar problemas nos dentes, que geralmente consiste no uso de uma placa de proteção dentária acrílica durante o turno da noite, que evita atrito e desgaste entre os dentes e evita problemas das articulações temporomandibulares. Além disso, ajuda também a reduzir a dor, a tensão muscular na região da mandíbula e previne a dor de cabeça provocada pelo apertar e ranger dos dentes. Outras medidas que ajudam a relaxar os músculos da mandíbula e atenuar e reduzir o episódio do bruxismo são aplicar água morna na região durante 15 minutos antes de dormir, e a prática de técnicas de relaxamento ou receber uma massagem, que ajuda a reduzir o estresse e a ansiedade. Em casos de muito desconforto ou que envolva problemas no funcionamento da articulação temporomandibular, pode justificar a administração de remédios relaxantes musculares ou benzodiazepinas,
por um período curto de tempo. E em casos mais severos, a aplicação de injeção local de toxina botulínica. Você gostou do vídeo? Ficou sabendo mais sobre o bruxismo? Se inscreva aqui no nosso canal, curta, deixe seu like, comente e compartilhe para aquela pessoa que está sofrendo com o bruxismo ou às vezes está com esses sintomas e nem sabe que está com o bruxismo no seu dia a dia. Aliás, nas suas noites principalmente. Gostou do vídeo? Então se liga que logo logo tem mais. Até o próximo vídeo.